Eu me chamo Rafael, e nunca pensei que uma simples missão na Amazônia pudesse corroer minha sanidade até os ossos. A selva é um organismo vivo, pulsante, que engole tudo que se atreve a penetrar em seu coração. Meu trabalho como biólogo ambiental sempre me trouxe mais perguntas do que respostas, mas nada poderia me preparar para o que encontrei ali. A viagem começou como qualquer outra expedição. Mapas rasgados pelo tempo, um grupo pequeno, equipamentos básicos e o cheiro úmido da vegetação que parece respirar junto comigo. Mas a floresta, essa força selvagem e silenciosa, tinha planos diferentes. Na primeira noite, algo me despertou. Não foi o barulho usual de insetos ou o canto distante de aves. Era um sussurro sutil, quase imperceptível, uma voz que parecia se arrastar entre as folhas. Meus colegas disseram que era o vento, brincadeira da mente cansada, mas para mim, aquilo era mais. Algo na escuridão me observava, um olhar que eu não podia ver, mas sentia. Naquela mesma noite, um dos guias desapareceu sem deixar vestígios. Buscamos em vão. O silêncio da selva engoliu nossas vozes e respostas. Minha mente começou a tramar contra mim. No escuro, sombras dançavam nas árvores, tomando formas que se dissolviam ao piscar dos olhos. Perguntei a mim mesmo se eram fantasmas, se a selva era habitada por espíritos antigos, como nas lendas indígenas que ouvi quando criança, ou se eu apenas enlouquecia. Meu sono tornou-se fragmentado, povoado por sonhos em que a floresta se fechava ao meu redor, enquanto uma presença invisível me cutucava e sussurrava segredos que não queria ouvir. Um medo primitivo, um pânico sem razão, crescia no peito, e junto, uma necessidade desesperada de entender o que estava acontecendo. As folhas molhadas sob meus pés pareciam esconder olhos que me seguiam. O ar, carregado de umidade, tornou-se denso e sufocante, como se a própria natureza conspirasse para me afundar em um pesadelo vivo. Comecei a duvidar daquilo que via, do que sentia, até mesmo do que eu era. Naquela noite, enquanto anotava minhas observações, ouvi um canto distante, estranho, etéreo, quase humano, entrelaçado com o som das águas correntes. Era uma melodia que parecia chamar por mim, prometendo respostas ou perdição. A fronteira entre o real e o imaginário desmoronava. Cada passo pela floresta parecia me afastar de mim mesmo, e mais perto de algo sombrio, ancestral, que se escondia no silêncio esmagador da Amazônia. Senti minha alma murchar diante do peso invisível que a selva impunha. O espírito da floresta, um nome sussurrado em pavor pelas tribos locais, não era apenas uma lenda, era uma presença viva, uma sombra que ameaçava devorar minha razão. A floresta me observava, me caçava, e eu ainda não sabia o que seria pior: a escuridão ao meu redor ou a que carregava dentro de mim. O que eu pensava ser apenas cansaço começou a se transformar em algo muito pior, um pesadelo vivo que tomava forma a cada passo que eu dava na floresta. A ausência do guia desaparecido abriu um buraco no nosso grupo, e o medo se infiltrava silencioso, como uma doença que corrói o pensamento. Mas era dentro de mim que a podridão se instalava mais rápido. As noites passaram a ser mais longas, os sons da selva ganharam uma qualidade distorcida, como se cada folha, cada galho, murmurasse segredos que ninguém deveria ouvir. Eu tentava me agarrar à lógica, às anotações científicas, mas elas se tornavam rabiscos desconexos, um amontoado de palavras sem sentido. Minha mente me traía, entregando imagens e memórias que não eram minhas, rostos que eu nunca tinha visto, vozes que me chamavam pelo nome com uma urgência desesperada. Durante uma caminhada isolada, senti um frio estranho atravessar minha espinha. A floresta parecia se fechar atrás de mim, as árvores se curvavam como se quisessem me aprisionar. Foi quando ouvi o canto novamente, mais próximo, quase dentro da minha cabeça. Era uma canção antiga, ininteligível, que parecia puxar algo dentro de mim, uma parte que eu nem sabia que existia. Foi nesse momento que comecei a duvidar do que era real. Vi figuras se movendo entre as árvores, sombras humanas com olhos vazios que desapareciam quando eu tentava encará-las. Cada vez que piscava, a floresta mudava sutilmente. Trilhas que antes levavam a clareiras agora terminavam em penhascos impossíveis. Árvores retorcidas assumiam formas quase humanas, seus galhos pareciam dedos estendidos em súplica ou ameaça. No centro desse delírio, a voz sussurrante tornou-se uma presença opressiva. Não era apenas um som,
Era um peso, uma força invisível que sugava minha vontade, me arrastando para uma escuridão que eu não conseguia compreender. Eu me sentia menor, insignificante diante da imensidão ancestral que me observava. As histórias que ouvirá das tribos locais, sobre o espírito guardião da floresta, um ser que devora a alma dos invasores, tomavam forma em minha mente, mais reais que qualquer evidência científica. Eu estava sendo consumido por ele, lentamente. Meu reflexo no pequeno espelho que carregava estava se distorcendo. Às vezes, parecia que meu rosto não era meu, que meus olhos estavam vazios e sem vida, como se algo antigo os tivesse tomado. A culpa começou a corroer minha sanidade, pela arrogância de acreditar que poderia controlar ou estudar algo tão vivo e ancestral. Pela ausência do guia, que eu sentia em meus ossos estar perdido para sempre naquela selva indomável. Pela minha própria existência, que parecia cada vez mais irrelevante. O isolamento era total. As comunicações com o mundo exterior foram cortadas por dias, e a esperança se tornou uma palavra esquecida. A selva não era apenas um lugar físico, era uma prisão mental. Cada sussurro, cada sombra, reforçava o desespero. Não havia saída. O espírito da floresta não era apenas uma lenda, era uma entidade que quebrava a sanidade, que apagava a identidade. Eu sentia a dissolução de mim mesmo, uma erosão da alma que me deixava vazio, um eco no silêncio eterno da Amazônia. Em uma madrugada, acordei com o som de passos leves e molhados ao redor da barraca. A luz da lanterna tremulava, e por um instante, vi uma figura translúcida, meio humana, meio vegetal, seus olhos negros como o abismo me encarando. Quis gritar, mas o ar me faltou. A figura sumiu no instante seguinte, como uma sombra que nunca deveria ter existido. Desde então, a linha entre sonho e vigília tornou-se irreconhecível. A floresta invadiu minha mente, misturando lembranças com pesadelos. E eu, Rafael, estava desaparecendo, diluído no verde infinito, preso para sempre entre o medo e a loucura. O que me acordou naquela noite não foi um som, mas a ausência dele. Um silêncio tão denso que parecia pressionar meu peito, como se a própria floresta tivesse prendido a respiração. Deitado sobre as raízes, meus olhos abriram para uma escuridão diferente, mais viva, mais consciente. Não era só noite. Era algo esperando. Aos poucos, percebi que não sabia mais quanto tempo estava ali. Dias. Semanas. O tempo havia se dissolvido junto com minha sanidade. Meu corpo cheirava a terra, e minhas unhas estavam pretas de sangue seco e barro. Tentei lembrar por que eu tinha vindo, mas só me vinha à mente o rosto da mulher do barco, a que avisou para não seguir adiante. Seu olhar de pena, como se já soubesse. Como se eu já estivesse morto ali. Levantei cambaleando. Cada passo era um esforço monumental, e cada árvore parecia me observar. Eu sentia olhos em mim, mesmo quando não havia olhos. Sentia vozes em minha mente, mesmo quando não havia som. A floresta era viva, faminta, e eu era o prato principal. Comecei a andar, sem rumo, guiado apenas pelo instinto ou por alguma vontade que não era minha. As árvores se fechavam e se abriam como carne viva, pulsando, respirando. E então vi. No tronco de uma sumaúma retorcida havia um rosto. Não esculpido, não pintado. Um rosto real, como se alguém tivesse sido absorvido pela árvore. Os olhos abertos, a boca congelada em um grito. E naquele rosto, eu vi meu pai. Não como ele era no hospital, mas como ele era em minha infância. Vivo, jovem, desesperado. Gritei. Corri. O chão parecia afundar e o céu desapareceu. A floresta me engolia. Cada galho arranhava minha pele como dedos. O cheiro de podridão invadiu minhas narinas e ouvi um sussurro que não vinha de fora, mas de dentro: você já foi escolhido. Caí de joelhos em uma clareira. A lua não iluminava mais. O breu era total. E foi quando senti algo atrás de mim. Não vi. Só ouvi o som de raízes se movendo, a respiração do solo. Senti dedos feitos de cipó tocar em meu ombro. Virei, devagar. E vi, ou achei que vi, algo que era tudo ao mesmo tempo. Homem, bicho, floresta, sombra.
Ele não falava, mas sua presença gritava dentro de mim. Ele me mostrou coisas, memórias que não eram minhas, rituais, gritos, crianças ofertadas, homens devorados pela terra. E eu ali, de olhos arregalados, vendo tudo. Quando acordei, não sabia se era sonho. Mas havia terra em minha boca, galhos nas minhas costas, e minha mão segurava um colar que nunca vi antes. Um dente de onça, ainda quente. E o rosto da árvore havia desaparecido. Mas dentro de mim, algo permaneceu. E eu sabia, com terror absoluto, que parte de mim tinha sido deixada ali. E parte daquilo tinha entrado em mim. Desde aquela noite, nunca mais ouvi meu nome, nem da minha própria boca. Não era mais uma palavra, era uma ferida, um corte que se recusava a fechar. Eu vagava pela mata como um fragmento, sem saber se era homem ou sombra. Algo em mim havia morrido, algo mais antigo havia nascido. Tentei seguir o caminho de volta, mas a floresta mudava. Trilhas desapareciam. Árvores se deslocavam. O sol, quando aparecia, não seguia lógica. Me movia dias em uma direção e sempre acabava no mesmo lugar. A clareira, a árvore, a memória do rosto preso em madeira. Mas agora não era mais meu pai. Era eu. Não sabia mais quanto tempo havia se passado. Meus pelos cresciam, meu estômago se acostumava a qualquer coisa. Comia raiz, inseto, folhas amargas. Eu me tornava algo primitivo. Mas o pior não era o corpo. Era a mente. Comecei a ouvir vozes, primeiro como suspiros entre as folhas, depois como frases dentro do crânio. A terra se lembra. Você nunca saiu. O espírito já caminha com você. Em noites de lua escura, sonhava com fogueiras. Gente em volta. Rituais antigos, corpos pintados com sangue e carvão. Eu reconhecia os rostos. Homens que vi no barco, gente da vila, alguns mortos há muito tempo. E eu estava entre eles. Pintado, nu, com olhos brancos. Sacrificando algo. Algo que gritava com minha voz. Certa manhã, encontrei uma mulher de pele enrugada, vestida de palha, sentada numa pedra no meio do nada. Ela me olhou e disse: "Você deixou o mundo quando pisou aqui." Tentei falar, mas minha língua doía, como se palavras humanas fossem agora espinhos. Ela me ofereceu um caldo escuro num cuia de madeira. Ou bebe e entende, ou foge e apodrece. Bebi. Tudo girou. Vi minha mãe chorando em uma rede. Meu pai afogado em lama. Vi a criança que eu fui, escondida embaixo da mesa, ouvindo gritos e orações. Vi o homem que me tornei, cínico, vazio, buscando algo que nem sabia nomear. E então vi o que me chamou. O Espírito. Não era Deus. Não era demônio. Era a floresta. Um ser sem forma, com milhares de olhos e raízes, com bocas abertas em gritos eternos. E ele disse: "Agora você entende." Acordei coberto de folhas, com o peito marcado por um desenho feito de cicatrizes e cinzas. Um símbolo que ardia mesmo sem fogo. Estava gravado em mim, na alma, se é que ainda tinha uma. Voltei a andar, sempre em círculo. A clareira era meu destino, minha prisão. E um dia, ela me recebeu diferente. No centro, onde antes havia só a árvore, agora havia um altar feito de ossos e cipó. Em cima, o colar do dente. E ao redor, dezenas de corpos ajoelhados. Gente viva, mas sem rosto. Como se tivessem esquecido quem eram. Eles me esperavam. E eu compreendi. A floresta não me havia escolhido por acaso. Eu a procurei primeiro. Com minha sede de algo que a cidade, os livros, os remédios, o mundo nunca saciaram. Meu vazio atraiu o dela. E agora eu era parte do solo, parte do ciclo. Quando fechei os olhos, senti os corpos me tocarem. Mãos de lama, dedos de silêncio. Eu chorava sem lágrimas. A floresta me chamava pelo nome que eu não lembrava. Mas ela lembrava. E naquele instante, entendi,
não há retorno para quem encontra o Espírito. Só transformação. Eu não sei mais o que sou. Há noites em que sonho que ainda tenho um nome. Que moro numa cidade cinza, que trabalho em um escritório sufocante, que uso um crachá e tenho CPF. Em outros, vejo minha pele coberta de líquen, meus dentes pontiagudos, e ouço minha voz ecoando entre as árvores como uma prece selvagem. Acordo suado, ou talvez úmido de orvalho. Nunca sei onde estou. Há tempos o tempo não tem medida. Não sei se passaram semanas ou anos desde que a floresta me devorou e me cuspiu para fora com outra forma. Eu continuo andando, ouvindo, carregando vozes nas costas como uma mochila cheia de ossos. Às vezes encontro gente, exploradores, caçadores, gente armada ou perdida. E sempre, antes que possam me ver direito, eles recuam. Dizem que há algo nos meus olhos. Algo antigo. Alguns gritam. Outros rezam. Os que tentam me enfrentar não voltam. Mas eu não os mato. Não com as mãos. A floresta faz isso por mim. Ela me protege como se eu fosse seu coração. Certa noite, vi meu reflexo num espelho improvisado, a superfície parada de uma poça entre raízes. O que olhou de volta não era humano. Os olhos eram opacos como se tivessem visto tudo. A boca era fina, quase ausente. E ao fundo, por trás do meu reflexo, dançavam rostos em chamas, como se eu fosse um portal aberto. Eu tentei esquecer. Tentei me matar, uma vez. Cravei uma estaca na barriga até sentir o calor sair. Deitei esperando a morte me acolher. Mas a floresta fechou meus ferimentos. Me obrigou a viver. Ou melhor, a continuar. Porque viver, como eu fazia antes, é um conceito que não me cabe mais. Recentemente, ouvi vozes novas. Gente estrangeira. Drones. Câmeras. Eles dizem que querem preservar. Que estão fazendo documentários sobre o místico amazônico. Falam da floresta como se ela fosse tema, não entidade. Como se pudessem capturá-la em lente e voz. Eles não entendem. Não sabem que a floresta não quer ser documentada. Quer ser sentida. E, às vezes, quer ser temida. Tenho observado os acampamentos deles. De noite, ouço as risadas e os gritos de susto quando o mato se move sozinho. Um já desapareceu. O outro está doente. Eles vão tentar fugir. Mas quando a floresta olha para alguém, ela não desvia. Ela guarda. E eu sou seus olhos. Às vezes, quando tudo está silencioso, ouço minha mãe cantando. A canção antiga, que ela sussurrava quando meu pai voltava bêbado. Uma melodia que atravessava paredes. Eu sigo essa voz, sempre. Mas ela nunca está lá. Ou talvez esteja dentro de mim, como tudo mais. Hoje escrevo isso numa casca de árvore, com carvão queimado da última fogueira. Talvez alguém encontre. Talvez você. Talvez este pedaço de mim chegue onde eu não cheguei mais. Se você está lendo isso, tenho um aviso. A floresta vê tudo. Ela não esquece os que a invocam, nem os que entram com dúvidas, nem os que acham que podem explorá-la. Há olhos em cada folha, vozes em cada raiz. E às vezes, ela responde, com formas que imitam você, com sonhos que parecem seus, com desejos que só ela sabe que você tem. Se um dia você se perder aqui e sentir que está sendo observado, você está. Se escutar alguém chamando seu nome com a voz de um parente morto, fuja. Se encontrar uma clareira onde tudo parece silencioso demais, corra sem olhar para trás. E se, por acaso, vir um homem parado no meio do mato, sem rosto definido, com a pele entre tronco e carne, usando um colar feito de dente humano e cipó, não tente conversar. Você não está mais no mundo onde palavras importam. Você entrou onde o espírito caminha. E uma vez que o espírito vê você, ele nunca desvia o olhar.